vitae. É mais do que aquilo que corre pelo nosso corpo criando um caminho perfeito. É ela também quem serve como um combustível para os mais perversos estudos do arcano. É ela quem serve de alimento para mim e para os meus irmãos. Parasitas de além da garoa, eles diziam. Hoje a nossa existência é patética e completamente deturpada. Ela é um fim aguardando para acontecer. Mas e agora, e se houvesse outra alternativa? E se houvesse um caminho ainda não trilhado? E se, como num sonho, nós voltássemos à nossa essência? Bom, meu querido aprendiz, esse é o princípio de nossa seita. Este é o começo do fim, e esta é a vontade do Senhor do Sangue Macabro. Seja muito bem-vindo à cidade de Cravóquia. É isso aí, nosso spin-off de Skyfall em Tormenta 20 começa essa quarta-feira, às 20 horas, no meu canal do Mestre Pedroca, na Twitch, então www.mestrepedroca.com ou twitch.tv/mestrepedroca, é a mesma coisa. A gente vai fazer esse primeiro spin-off que acontece no mesmo universo da primeira temporada, mas ele não é uma segunda temporada, ele vai ser no Roll20, ele não vai ser presencial, ele é os primeiros testes também de Skyfall em Tormenta 20, vai ter alguns materiais de playtest já, quem é sub vai ter acesso a esse material que a gente vai usar a partir de quarta-feira, e quarta-feira é a sessão zero. Tem alguns jogadores diferentes que vão estar aparecendo nesse tipo de spin-off, outros são jogadores da primeira temporada, mas nós não vamos jogar, pelo menos a princípio, com os personagens da primeira temporada, nem teria como, por conta do tempo que isso vai estar acontecendo. Mas é legal para poder expandir o lore do cenário e também preparar para a segunda temporada, beleza? Então é isso aí, mestrepedroca.com, você pode entrar lá, as quartas-feiras alternadas com o Mares, a gente vai ter o spin-off de Tormenta, de Skyfall em Tormenta 20. Então a gente está chamando de Skyfall T20, vai ser uma loucura, velho. É muito nóis, é very much we, e até a próxima.